continua sendo realizada em Governador Valadares o encontro do Tribunal de Contas de Minas Gerais e as cidades da região leste de Minas. O evento explica para os gestores sobre a importância da prestação de contas. A reportagem com ele, Roberto Tomás, pode balançar. A gestão e controle de recursos é uma ação particular a cada pessoa. Cada um presta as contas do que faz com o dinheiro, seja ele gasto ou recebido. Cada um responde pelo próprio CPF. Você administra bem o seu dinheiro? Não administro bem. Sou uma pessoa consumista e eu não tenho controle das minhas contas. Eu administro bem porque eu sou uma pessoa bem controlada, graças a Deus. E para mim não tem problema com nada. Eu resolvo tudo fácil. Você sabe da importância do dinheiro arrecadado e para que serve? Bom, a importância a gente sabe. O para que serve, talvez nem tanto. A gente sabe de alguns segmentos onde esse dinheiro pode ser repassado. Mas que a importância ela é significativa, sim. Prestar contas do dinheiro público, de tudo que é arrecadado ou gasto pelo município, deve ser informado ano após ano ao Tribunal de Contas do Estado. Isso requer um jogo de cintura dos administradores públicos. O gestor público é responsável por cuidar de empreendimentos, seja na esfera municipal, estadual ou federal. Todas as ações devem ser apresentadas com exatidão. Prefeitos, vereadores e representantes municipais participam do encontro do Tribunal de Contas Mineiro para alinhar os compromissos com a União. Os municípios, eles recebem uma grande infinidade de dinheiro dos impostos municipais, tem os repasses que vêm do Estado, os repasses que vêm da União, né? Então, com esse dinheiro, o município ele tem que administrar esse recurso, né? Ele vai pagar o pessoal do município, os servidores do município, ele vai investir na educação, vai investir na saúde. Então, depois, o tribunal vai verificar se o município cumpriu esses limites que eles têm que fazer de aplicação, né, em cada área. O evento discute a importância de manter em dia as contas e recebimentos. Por isso, o tema Benefício do Controle para a Transformação das Cidades Mineiras. Antigamente, né, os processos de prestação de contas eles vinham em forma de papel. Então, o SICOM, o que foi? Ele foi uma evolução, né, para o tribunal e para todo mundo, que a gente recebe todos os dados da contabilidade do município, né, por meio do SICOM. Aí o sistema vai fazer os relatórios contábeis do município, vai fazer os relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal, certo? E com isso vai alimentar as outras ferramentas do Tribunal de Contas, que vão ser usadas para as fiscalizações, para as auditorias, entendeu? E também é disponibilizado para o público externo. Cada um pode consultar seu município no site do tribunal, no Fiscalizando com o TCE. O sistema informatizado de contas municipais é outra ferramenta de integração. Os gestores interessados em saber mais sobre a tecnologia receberam informações durante o encontro. É muito importante a participação do município, porque é nesses locais que nós temos as informações necessárias para cumprir o nosso trabalho. Né? Nós temos aí a legislação que foi publicada no dia 27 de julho, é algo muito novo, né? A implantação da gestão democrática nos municípios, por meio de processo seletivo, por meio de eleição. E o evento ele nos dá esse embasamento para que nós possamos cumprir a legislação até 15 de setembro, que é o que nos é cobrado, né?